Vendo aqui agora, domingão, que dia que é hoje? 19 de janeiro. Aqui qualquer dia desse eu vou contar a história desse horto aqui. História todinha desse horto aqui, tem muita coisa pra contar aqui. E é isso aí, ó. Aqui eu tô indo agora aqui na casa da minha mãe. Aqui antigamente que era tudo estrada de terra. Eu nasci e fui criada aqui, ó. Nasci não, né? Nasci em Limeira, mas fui criada desde menininha aqui. Aí logo vou contar a história tudo aí pra vocês aí, beleza?